O início do período chuvoso, a preocupação com a proliferação do mosquito Aedes aegypti aumenta e em Piuí e região não é diferente. Por isso, procuramos o coordenador da Vigilância Ambiental e Endemias, Luiz Henrique Vieira Mota, para nos falar da atual situação da dengue em nosso município. O coordenador falou que o levantamento dos números em Piuí é de alerta e é preciso atenção aos cuidados. A gente fez o levantamento rápido do índice do Aedes aegypti, o LIRA, foi realizado na última sexta passada, né? E o levantamento apontou um índice de 3,8, que é um índice considerado de alerta. Ele não é um nível de risco, que a gente diz que está no vermelho, a gente está no sinal amarelo, né? Acima de 4, a gente diz que é o nível de risco. Então, é muito preocupante, ainda esse índice estar no amarelo, que ele precisa ser reduzido. E para isso, a gente precisa de colaboração da população, né, do ouvinte. Luiz Henrique diz que, apesar de alguns casos positivos para dengue, não houve óbitos. Então, a gente teve esse ano apenas 19 casos confirmados de dengue. Tá? Mas óbitos a gente não tem ocorrência. Confirmados também, a gente tem... Acho que teve um caso de chikungunya, se não me engano, tá? Mas zika a gente não teve e 19 casos de dengue. O coordenador da Vigilância Ambiental falou ainda da importância dos cuidados, principalmente neste período de pandemia da Covid. A gente não pode esquecer da dengue, né? Até porque se a pessoa tiver Covid ou tiver alguma sequela de Covid, se ela tiver dengue ou qualquer outra doença, pode às vezes até agravar aquele quadro, né? Então, começando agora o período de chuva, graças a Deus que a gente estava precisando por causa da seca, né, e a baixa das águas, mas o cuidado no quintal de casa. Principalmente duas questões, material virado de boca para cima, material impermeável, né? Lata, balde, qualquer material que possa acumular água de chuva, sempre deixa ele virado de boca para baixo e manter o quintal sempre limpo. Qualquer material descartável, de plástico, metal e vidro, pode ser um possível criador.